completa para mim, amigo de comum. Secou, secou geral agora. Eu vim desde lá de cima, do começo da descida ali, da Castelinha. Desliguei e vim só no embalo. Que ela tava pipocando assim, já morrendo, sabe? Eu desliguei. Também com cheiro. Aí vinha hora que ela perdia muito embalo, eu ligava de novo, dava uma esticadinha e desligava. Ou vai mais um pouquinho? Pode pôr um pouquinho. Dá um chorinho até chegar na lata ali, sabe? Pesado, os caras falam que esse tanque é 12 litros e meio. Não é não. A gente deu 11, 30. A minha também, mas fala que é 19, mas não, 70 por 19 litros não vai nem a pau. Não vai? O cartão paga é lá? Isso. 221 quilômetros.